Salve, salve, gamers! Vocês estão de boa? Eu, o gamer Gui Shooter, dessa vez vou jogar o game Retro Yars Revenge. Galera, esse jogo é do console Atari e ele foi lançado na década de 80. Bora começar? Eu controlo, galera, esse inseto, que é uma mosca humanoide. É como se fosse uma mistura de inseto e humano, ou algo do tipo, que pertence à raça Yars. Eu tenho, galera, que destruir aquele núcleo que está no lado direito da tela, e ele está cercado por escudos que estão protegendo ele. Eu tenho que destruir primeiro os escudos para depois destruir o núcleo. Além de eu ter que desviar, galera, dos disparos, que nem eu fiz agora, desse núcleo, também tenho que desviar desse pequeno traço que parece um underline, que fica me seguindo o tempo todo. Se ele encostar em mim, eu serei destruído. Já aqui no meio, galera, nessa parte colorida, esse pequeno traço, ele não me atinge. E ao colocar para cima, eu apareço embaixo. E ao colocar para baixo, eu apareço em cima. Tem duas formas, galera, de destruir esses escudos. Uma delas é atirando e a outra é mordendo. E ao fazer isso, galera, uma coisa ou outra, aparece aqui no lado esquerdo da tela esse traço maior, que é um tiro fatal. Eu tenho que usá-lo, no caso o inseto, como mira, para poder dar aquele tiro. Por exemplo, quero que o tiro venha para cá, ó. Ó lá, eu tenho que sair da frente. E consegui, galera, acertar de primeira no núcleo. E já avancei. E agora, galera, o escudo, ele fica se mexendo na horizontal, no caso, os escudos. Ai, consegui desviar a tempo. Vai pra lá, underline. Me deixa em paz. Ô, coisa chata. Ai, quase foi atingido. Deixa eu comer aqui esses escudos. Já apareceu lá. Uai, tomei. Tentei desviar, galera, não consegui. Que bagaça, tomei o primeiro disparo. Foi atingido, que absurdo. Olha lá, acerta. Errei. Ah, de novo. Qual foi? Tomei dois disparos rápidos. Pronto. De novo não, né? Não. Vai, acerta aqui. Vai, isso. Até que enfim. Perdi duas vidas nesse segundo estágio. Comecei com quatro vidas, estou com duas. Ai! Dessa vez foi rápido e eu consegui desviar do disparo do núcleo. No meio que no susto. Ai, sem querer eu disparei um bagulho. Assim que eu me aproximo do núcleo, galera, o traço grandão aqui do lado esquerdo da tela, ai, tomei, aparece automaticamente. E ao continuar apertando o botão do tiro, também faz aquele disparo. Vai, isso. Só tem uma vida só. É impressão minha. O underline ficou um pouco mais rápido. Errou. Ah, qual foi? O traço já apareceu. Agora que eu reparei. Ai, quase me acertou. Ai. Só chegar perto do núcleo, galera, que o traço grande aparece automaticamente. E eu, como eu só estou olhando pro lado direito da tela para destruir os escudos, eu não vi do lado esquerdo o traço grande aparecendo. Agora eu vi. Vai. Errei.
Acertei? Isso. Aí, o Underline se revoltou, ficou mais rápido. Não, não. Ai, disparei sem querer. Não tinha visto. Só escutei o barulho dele vindo no traço maior. Vai. Errei. Passou. Do ladinho. Sai daqui, Underline. Me deixa em paz. Vai. Acertei. Destruí o núcleo mais uma vez. Os estágios, galera, são sempre os mesmos. Sendo que vai ficando mais rápido. Tanto os escudos, quando chega nesse estágio aqui, ó, se mexem, se movem mais rápido. E também o Underline, esse pequeno traço fica me seguindo direto, fica mais rápido. Além desse disparo também, fica mais rápido, o disparo do núcleo. Vá pra lá, coisa chata. Acertei. Disparei meio que sem querer, mas acertei. Ai, quase encostou em mim. Ah, tá muito mais rápido. O Underline tá doidão. Olha lá. Ai, disparei de novo sem querer, galera. E acertei mais uma vez. Que beleza. Vai pra lá, Underline. Me deixa em paz. Acho que ele tá mais rápido que a minha nave. Minha nave, meu inseto. Não deixa ser uma nave, né? Como se estivesse flutuando, sei lá, voando. É, o inseto voa, né? No caso, a mosca. Ai! Não, não. Me deixa em paz, coisa chata. Ô, coisa chata, olha lá. Que nem um carrapato, vem atrás de mim direto. Ai, escapei dos dois. Ah, me atingiu, galera. E game over. É, galera, vou continuar não, vou jogar outra partida não, porque eu já consegui avançar legal no jogo e vocês viram que fica repetindo os dois estágios sempre, sendo que vai só acelerando mais ainda os inimigos. Então, galera, esse foi mais um game retrô que eu mostrei a vocês. Vou encerrar agora e voltarei em breve com as continuações, com as gameplays, melhor dizendo, contínuas. Dos 4 jogos que estão em andamento no canal. Tamo junto, galera. E partiu!